Impugnação apresentada fora de prazo. É dever da administração pública olhá-la e analisá-la de forma coerente? É sim. Embora a gente sabe que isso não acontece. Por que ela precisa olhar a impugnação fora de prazo? Porque às vezes há situações sérias que realmente não deveriam ser publicadas e que realmente são configuram questões ilegais no edital. A gente sabe que as decisões vêm, olha, não se conhece da impugnação fora de prazo. No entanto, pelo dever da autotutela, a administração deve olhar os seus atos. Não adianta só utilizar a palavra autotutela quando bem entender, só quando ela se verifica beneficiada. Sempre quando há uma impugnação e há risco daquela decisão importar numa decisão ilegal futuramente, né, porque ela pode habilitar alguém que não poderia, ou ela pode continuar o edital quando não deveria, cabe sim a verificação e a autotutela ser aplicada pela administração, mesmo que a impugnação esteja fora de prazo.